Boa tarde, meus amigos, que aqui estão presentes, junto com a família Rocha, é um povo diferente. Eu vim cantar minha rima, sou eu, Leandro Lima, comecei a fazer repente. E cantar aqui não deixa, eu venho me apresentar aqui debaixo da tenda, cana também vim tomar. Meus versos seguem na lida, Deus deu muitos anos de vida pra com mais nós brincar. Chegou no... Eia, Danielzinho, meu patrão, ali vi ele chegar. Tem Vitinho divulgação e Alã também está. Que são homens diferentes, grave aí o meu repente, no mundo pode espalhar. Eia. De dó com o senhor e Edivaldo também, que esse povo aqui muito prestígio ele tem. Mas se veio homenagear e viemos festejar e lhe dar os parabéns. Vai corrigindo as coisas aí, o senhor está me educando. Hoje é foda, viu? Isso é coisa de piscina de tempo. É piscina de tempo. Você vê todo mundo pedindo cabelo de branco. Hoje é foda, viu? Tá grisalho. Na rima nós determina, o máximo meu cidadão. Estou vendo o Maurinho, que é um homem campeão. Falo pra o mundo inteiro. Tá bom,
pegou um caceteiro, fazer parte da seleção. Oh, eia, Eu disse, tá, vale, que a vontade era bater. Você sabe.